Muito bem, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de visita guiada e narrada da Vila Ipanema Imobiliária. Hoje eu estou em São Conrado e vou trazer para vocês essa joia desse apartamento original de 4 quartos, sendo uma suíte transformada em 3. Volta o quarto fácil, se precisar. Condomínio com uma super infraestrutura, muito bem localizado, comércio à mão. Ah, eu vou começar mostrando esse visual aqui, da Pedra da Gávea. Condomínio de casarões aqui atrás, essa mata maravilhosa. Apartamento completamente, totalmente indevassável. Dois irmãos lá ao fundo. Olha só que maravilha. Completamente indevassável. Um edifício de alto padrão, com uma ótima infraestrutura de lazer, segurança. Vou mostrar para vocês agora o varandão. Tem um varandão aqui que atende ao salão e ao primeiro quarto, que está aberto atualmente pro salão, né? Então você tem aqui a parte mais larga do varandão e ali é uma parte mais fininha, um pouco perfeita para colocar plantas, né? Vou fazer um cantinho de leitura. Esse varandão é fechado com cortina de vidro, que ela é escamoteável, inclusive pode ser aberta completamente se você quiser ter a varanda completamente aberta, né? Com esse visual que eu acabei de mostrar. Outro ângulo aqui da varanda, mostrando o outro lado. Um apartamento reformadíssimo, acabamento primoroso, muito bonito, que eu vou mostrar em detalhes para vocês. Ok, vamos então salão para 3 ambientes, um salão enorme, um sofisticado projeto de iluminação, totalmente em LED, piso em tábuas corridas. O imóvel pode ser alugado vazio ou semi-mobiliado, tá? Alguns móveis podem ficar, podem ser conversados, como uma mesa de jantar, sofá, alguma coisa pode ficar, tá? Como pode sair também. Detalhe bonito do projeto de iluminação aqui, dos portais iluminados, hall de entrada. A sala de jantar aqui com um aparador enorme. Olha só. Aqui o living. A sala original viria até aqui, tá? E o quarto tá aberto para o salão como um terceiro ambiente. Aqui tem uma iluminação no portal também. Esqueci de acender. Olha só, ficou um ambiente de televisão aqui onde era o quarto dormitório. E eventualmente que tem o acesso aqui a varanda, né, também com o mesmo visual. Outro ângulo aqui do quarto dormitório ou da sala de TV, terceiro ambiente do salão. E eventualmente, querendo fechar, você pode botar uma outra divisória, botar uma, fechar com drywall, enfim, fazer fechar, né, se você precisar do quarto dormitório propriamente dito. O lavabo com essa bancada e a pia, a cuba esculpida, né, em mármore travertino, muito bonito, um espelhão, um projetinho de iluminação, é tinta de parede, então para fazer uma bossa, quiser trocar a cor, eventualmente fica à vontade, olha só o piso em travertino também, muito bonito. Muito bem, aqui temos uma porta então, com os vidrinhos jateados de areia, isolando completamente a parte social da parte íntima. Vamos começar. Deixa eu mostrar a geografia do apartamento aqui pela galeria de circulação, para vocês entenderem a distribuição dos cômodos. Vamos lá, banheiro social aqui, bastante, muita porta de armário tipo roupeiro, né? São 3 portas do lado de cá, 2 grandes do outro lado. Apartamento realmente muito rico em marcenaria. Primeiro quarto, como eu comentei, está aberto aqui para o salão como terceiro ambiente. Volta fácil ao original, se precisar. Tá? Ou pode ser colocado porta de correr, enfim, uma outra divisória do seu gosto. Então, segundo quarto, terceiro quarto e a suíte lá ao fundo. Deixa eu começar mostrando o banheiro social. Olha só, ele tem uma bancada em mármore, armário de rodinha aqui embaixo, cuba sobreposta, água quente na pia, todo revestido no porcelanato de placas largas e o box espaçoso. Olha só, com uma iluminação indireta, bonita. Outro ângulo aqui. Vamos lá. Então nós temos aqui o segundo quarto. Conforme eu comentei anteriormente, alguns móveis podem ficar, pode fazer um bem bolado. Então tem uma bancada grande de trabalho e estudo aqui, móveizinhos de rodinha, tem um frigobar, o ar split aqui, né? Mesmo visual da varanda, do salão. Olha só, os armários bonitos,
Se não me engano, esses armários são da Florence, duas portas grandes de correr. Notem as portas de vidro, muito charmosas, né? Gaveteiro, cabideiro, maleiro. Realmente muito bonito, com a iluminação especial aqui para as portas. Legal. Vamos lá. Terceiro quarto, mesmo tamanho ali do segundo, né? Olha só, mesmo visual. Também com bancada de trabalho estudo, ar split, pré-disposição para TV, né? Cabeado para TV a cabo, mesmo visual. Ótimos armários embutidos também, modernos também, muito bonitos. Duas portas grandes de correr, iluminação especial aqui também. Lembrando que toda a iluminação é em LED. Outro ângulo aqui da galeria de circulação. Vamos então à suíte. A suíte tem um tamanho maravilhoso. Notem que essa cama king size está sobrando aqui. Além da king size, ainda tem uma mesa, uma bancada de trabalho, tudo do lado de cá. As estantes têm um LED embutido, uma iluminação embutida planejada. Tem a instalação para televisão do lado de lá, o split. Olha só, temos um walk-in closet. Muito bem planejado, sapateira do lado de cá, bastante cabideiro, prateleiras, gavetas, olha só as gavetas até o chão, uma maravilha. E aqui da suíte nós temos essa vista linda para o mar, para a praia, né? Você vê o mar batendo na areia, os coqueiros, muito especial. E o banheiro da suíte, mesmo padrão do social, só que com essa bancada enorme, mármore, a cuba sobreposta também, espelhão. Olha só os armários de rodinha aqui embaixo também. O box espaçoso. Olha só, tem dois ventoquites aqui para auxiliar na exaustão forçada. Outro ângulo aqui da suíte, vamos então à cozinha. Aqui nós temos essa belíssima cozinha com uma bela mesa aqui para o café da manhã, refeições rápidas, ar split também para climatizar, pré-disposição para uma lava-louças grande, são duas cubas com de aço inox com a torneira direcional, água quente nas duas, temos uma coifa, bastante armário, né? Aqui são duas quatro portas aqui em cima, sendo duas de escorredores. Aqui embaixo temos dois gavetões enormes, mais duas portinhas lá. A bancada faz um L ali, né? Lado de cá temos espaço para duas geladeiras duplex grandes, uma delas pode ficar eventualmente. Gaveteiro do lado de cá. Mais um móvel do lado de cá. Mais cinco portas. Realmente um apartamento muito rico em marcenaria, né? Muito bem servido. Aqui nós temos mais uma bancada. Olha só, de apoio. Legal. Outro ângulo aqui. A área de serviço separada da cozinha, tem uma porta de correr aqui para isolar completamente a área de serviço da cozinha. São dois secadores bem grandes aqui em cima, bastante prateleira, nichos, o tanque de aço inox também, espaço para uma lava-seca das grandes, tem espaço para colocar até duas máquinas, se for o caso, tá? Aquecedor, já atendi aqui a parte da cozinha. Aqui temos a suíte de serviço, olha só, com armários. Tá bem montadinha. Tem janela com blackout, ventilador de teto, TV. E o banheiro de serviço completinho, olha só, com espaço para box, dá até para colocar um box Blindex, ventilação e iluminação naturais. Vamos então à infraestrutura do prédio. Aqui no playground nós temos a área da piscina, bastante barulho de passarinho, bastante verde em volta. Olha só o detalhe ali da vista da Pedra da Gávea. Uma pena que esteja em obra aqui, estão recuperando o deck. Já já acaba, mas a piscina é bonita, em pastilhas, com banquinhos. O espaço Kids foi todo reformado recentemente. Tem um gramadinho sintético ao longo dele todo, gangorras, tem esse brinquedo enorme aqui, de plástico, tela, né? Muito seguro, com bastante verde em volta, conforme eu comentei. Ele tem a vista da piscina, da Pedra da Gávea. Agora que tem bastante espaço para correr. Uma brinquedoteca coberta para os menores. Piso emborrachadinho, os brinquedos, mesinhas de desenho.
e uma mini biblioteca. O pessoal do prédio, os moradores trazem seus livros, colocam aqui à disposição, você pode colocar os seus também. Um cantinho muito gostoso para leitura. Uma sala de ginástica equipada, que ela está sendo usada agora, então eu vou mostrar em foto para vocês. Aqui nós temos a parte das saunas, temos um lavatório, dois lavabos, um masculino e um feminino. Aqui nós temos a ala da sauna a vapor com a sala de massagem, o chuveirão, a sauna a vapor. Olha só, com dois bancos, chuveirão no teto. Vamos voltando aqui, nós temos a ala da sauna seca com uma salinha de repouso. Chuveirão também, dois chuveirões e a sauna seca, também com dois bancos. E um salão de festas enorme, todo mobiliado e equipado. O apartamento possui três vagas na escritura, porém, essa área aqui é praticamente privativa do apartamento, tá? Porque as suas três vagas estão aqui e você tem espaço para colocar até cinco carros. Né, nesse espaço que é privativo da unidade, que é uma super conveniência, inclusive, para receber visitantes. Apesar do prédio não ter estacionamento para visitantes, como sobra espaço, de acordo com a disponibilidade de espaço das suas vagas, você pode eventualmente receber um visitante e estacionar aqui dentro. É isso aí, prédio de alto padrão, colado à praia, comércio. É uma luxuosa portaria 24 horas, câmeras de segurança. Conforme eu comentei, são três vagas, podendo colocar até cinco carros, né, dentro do espaço demarcado. Um exclusivo embarque e desembarque de veículos. E é isso aí, eu espero muito que vocês tenham gostado. Clique no link aqui embaixo na descrição com todos os detalhes desse imóvel. Não deixe de assistir os outros vídeos de visitas guiadas e narradas da Vila Ipanema Imobiliária. E até logo!